Obrigado pela presença de vocês. Vou começar esse papo aqui. Eu queria até tentar transformar de fato num papo, enfim, passar rápido dos meus pontos e aproveitar esse momento talvez até mais intimista para a gente conversar e trocar ideias, que eu acho que é sempre o mais rico de uma conversa como essa do que só eu ficar expondo as coisas aqui. Antes de começar, eu queria só ver uma rápida aqui informação. Quem é empreendedor aqui? Quem já está empreendendo? Quem quer ser empreendedor? E tem uns dois aqui que tipo não tinham uma cadeira boa para sentar, resolveram assistir aqui também. Mais ou menos? Qual que é teu objetivo aqui? Sobre? Meu nome é Thiago, meu objetivo aqui na Campus Party em geral é buscar algum objetivo pra mim e também alguma coisa que eu possa impactar as pessoas e mudar. E aí nessas palestras que eu tô tendo, tô pensando algumas ideias, anotando algumas coisas. Essa é a ideia. Boa. Enfim, eu como talvez você saiba, eu sou o Bob, eu sou um cara que já andou e anda pelas várias partes desse ecossistema de empreendedorismo. Eu empreendo, eu invisto, eu tenho momentos que eu sou executivo também. Então eu transito e tem muitos momentos, como é o meu momento atual, que eu sou as três coisas ao mesmo tempo. Quer dizer, não exatamente ao mesmo tempo, mas estou fazendo coisas, tenho um papel executivo num lugar, sou investidor de outras coisas e estou empreendendo em outro lugar. Então, obviamente, dividindo um pouco o meu tempo, tem algumas coisas que eu me dedico mais. A The Next Company é um negócio que nasceu ano passado, onde eu resolvi reunir o portfólio de investimentos anjo que eu tinha feito nos últimos anos. E aí, um deles foi um negócio que eu criei junto com a minha mulher, que é a Bia, que é o YouPix, que tem um palco ali na frente. E os outros cinco foram negócios que eu fui investindo como investidor anjo. E um deles já com um sócio que eu trouxe o ano passado, que é o André, que a gente transformou isso numa pequena holding. E essa holding aqui nós estamos empreendendo, né? Então ela é uma empresa que nasceu já com um pacote de seis empresas que eu tinha investido como investidor anjo. Mas aí agora a gente está estruturando ela, a gente está empreendendo ela, estamos levantando uma grana para a gente ir para um próximo estágio disso. Então, por isso que eu acho que é interessante que eu tenho esses vários papéis e consigo enxergar e gosto de enxergar esses vários papéis no mundo. E as coisas, na minha visão, são um pouco mais fluídas. Cada vez mais serão mais fluídas entre um mundo e outro e não tão fechadas e tão isoladas num único negócio. Quando eu recebi esse convite, falei, bom, o que poderia fazer sentido eu fazer uma provocação e fazer, de fato, um bate-papo aqui com vocês nessa noite, né? Eu tenho botado algumas apresentações em inglês, mas são só para elas poderem rodar o mundo. Mas eu vou continuar falando em português. Mas o tema de hoje aqui são as coisas importantes para um mindset para bootstrap. Quem sabe o que é bootstrap? Todos vocês sabem? Então, como uma parte não levantou a mão, talvez significa que não saiba. É um termo, em inglês, obviamente. Eu não sei se existe um termo específico para isso em português, porque se usa muito bootstrap mesmo, mas que significa que você vai empreender na raça. Você vai empreender sem grana, você vai empreender sem investidor, você vai empreender
na raça, sabe? Na cara e na coragem. E essa é uma primeira, antes de eu entrar nesses, eu trouxe 5 mindsets que eu acho que são importantes para quem vai fazer isso, né? Nós estamos num país que muito melhor do que alguns anos atrás, mas ainda tem muito pouco capital, né, para ajudar o empreendedor. Tem muito mais do que tinha, mas ainda tem muito pouco. É natural que muitos empreendedores caiam nesse jeito de fazer as coisas. E muitos de vocês, mesmo que não soubessem esse nome, talvez já estejam fazendo isso, certo? Que é empreender na raça, empreender sem investidor, sem um grande business plan, sem uma estrutura por trás, ou um apoio, ou financiamento, ou grana, que é um jeitão diferente de fazer, que é um jeitão muito do Valley, do Silicon Valley. Tem muitas coisas rolando por aqui, nesse palco tem muitas coisas rolando aqui, discutindo esse mundo, esse jeito de fazer, que é o que eu chamo do estilão Silicon Valley, né? O bootstrap também é uma palavra chique e que também se aplica muito no Valley, porque ela vem em inglês, vem desse mundo, mas quando você traduz isso para empreender na raça, empreender na coragem, empreender na garagem, não naquela garagem super chique com a foto linda, mas na garagem literalmente, né? Eu me lembro que com... Com 25 anos, eu fiz meu primeiro negócio literalmente no quartinho dos fundos da casa dos meus pais, né? Tipo, então, não era uma garagem, mas era o quartinho dos fundos. Tirou lá, tinha um grande depósito nesse quartinho, e que não era literalmente nos fundos, era no porão, assim, meio, não era um porão, mas era na parte de baixo da casa. E ali começou uma empresa minha. O máximo do patrocínio que eu tinha era poder usar aquele quartinho sem pagar nada, certo? E obviamente a minha vida pessoal estava paga pelo meu pai, mas da empresa mesmo, zero. Foi totalmente bootstrap numa época que não se sabia, não se falava o que era bootstrap, etc. Então esse é o jeitão, e esse é o jeitão que a imensa maioria das empresas brasileiras nasce, sobrevive, morre. Algumas sobrevivem, a maioria morre. Desse jeitão bootstrap, né? Então, e eu acho que isso é uma coisa interessante. E eu quis provocar um pouquinho essa conversa. Porque se ao mesmo tempo isso é tão natural... Quando as pessoas começam a usar esse termo em inglês, e que eu mesmo estou usando, porque as pessoas usam, etc., às vezes você glamouriza e você cria um troço que, tipo, fica inclusive super legal. Você falar, eu vou fazer um negócio, vou fazer uma startup bootstrap, certo? Que, tipo, como sendo uma coisa bacanuda, legal, diferente, não sei o quê, que é um pouco da glamourização desse universo de empreendedorismo que está rolando muito, né? E que eu acho que, ok, não tem problema nenhum, mas às vezes é preciso desmistificar essas coisas, às vezes é preciso deixá-las mais simples, mais compreensíveis para todo mundo, e às vezes até baixar um pouco do hype, da onda, dessas coisas, que eu acho que isso agrega pouco. Então, a primeira coisa que eu, desses meus 5 pontos aí que eu queria falar, é justamente essa coisa do hype, né? Que, tipo, quando vocês ouvirem falar de bootstrap, vocês lembrem da expressão que eu estou usando aqui, que é empreender na raça, e vocês se reconheçam. Vocês estão empreendendo na raça. Aqueles que levantaram aqui, que são empreendedores, alguém já levantou capital? Ninguém. Alguém botou capital seu próprio? Alguém pegou grana da família, do pai, da mãe, da avó? Levanta a mão! Certo? Então, vocês são todos bootstrap,
Então, olha que notícia interessante. Vários de vocês que não sabiam o que isso significa, estão fazendo isso, certo? E às vezes você vai ler uma notícia, vai num lugar bacanudo de empreendedores, e lá tem um monte de gente falando que está fazendo bootstrap. E você fica olhando e fala, uau, o que é isso? Tipo, cara, simples, não entra no hype, vocês já estão fazendo isso, que é empreender na raça, na cara, na coragem, sem grana, sem investidor, sem elevator pitch, sem um monte de coisas que são super bacanas. Eu não sou contra absolutamente nada disso. Mas o grosso das empresas nascem desse jeito, tipo, empreendendo na raça, no mundo inteiro e principalmente no Brasil, né? Então, mas existe uma coisa que eu acho que é interessante, que é o anti-hype. Já que alguém um dia organizou esse troço, deu um nome, ele acaba, eu acho que tendo um outro lado para olhar, que vale a pena provocar vocês, que é, ao mesmo tempo que isso vocês já estão fazendo, tem duas provocações que vale a pena vocês pensarem, que é, às vezes vale a pena adotar um nome hype, sem cair no hype, porque em conversas com investidores e com eventuais sócios, ou até mesmo com clientes, né, no relacionamento da startup de vocês, ou da empresa de vocês, às vezes usar certos termos e certas lógicas e certos pensamentos é legal. Te coloca num lugar do tipo, pô, esse cara está ligado, sabe das coisas, mesmo que seja um pouco hype. O ruim é quando você acha que é um hype e você fica falando um negócio que você não sabe nem o que é. Mas adotar um pouco, entrar um pouco na linguagem, no jeito, etc., vale a pena. A outra coisa que eu queria provocar é que, ao dar um nome, ao, vamos dizer assim, classificar um jeito de empreender, que é isso que, eu não sei nem quem falou isso a primeira vez, mas quem deu esse nome, bootstrap, para esse tipo de esse modo de startar uma empresa, ele não só batiza um jeito de fazer, mas ele organiza um certo jeito de fazer, certo? E isso é interessante. Aí não é entrar no hype, mas isso é interessante. Por quê? Porque dá para entender uma série de coisas que você pode considerar e dá para entender que você pode transformar esse teu período inicial em uma coisa que tira uma série de aprendizados e que tira uma série de coisas positivas ao encarar isso como uma fase, ou um jeito, ou um momento de fazer, certo? Então, dá inclusive para eu organizar uma conversa com vocês que tem esses 5 elementos que eu trouxe hoje, e que depois a gente pode bater papo aqui, que na verdade ela se enquadrou aqui em 100% de vocês que estão empreendendo, e muito provavelmente ela vai se enquadrar em 100% dos outros que querem empreender, que não vão ter capital no momento zero e vão cair nessa coisa. Mas, ao organizar isso, você pode ter pensamentos interessantes, falar, cara, eu vou tirar benefício de entender que eu estou nesse momento e que eu estou fazendo isso. Por quê? Porque quando se diz que você está fazendo um empreendimento num formato, um bootstrap, para muita gente isso significa muitas coisas. Isso naturalmente já entende que você tem a coragem, você é empreendedor raiz, você foi para a grana, você não é empreendedor de PowerPoint, você não é empreendedor que fica teorizando que quando aparecer o dinheiro eu empreendo. Ele tem um monte de significados. E quando vocês entendem isso, vocês podem também colocar uma série de outros significados nessa coisa. Certo? E eu acho que pode ficar interessante, o meu alerta é não entre no hype, mas pode ficar interessante, sem entrar no hype, entender um pouco mais o que é isso.
tem aprendizados, tem lições, tem uma série de coisas que vocês vão ver um pouquinho hoje comigo e podem procurar um pouco em literatura e ver o que, que se fala sobre Bootstrap, porque quando se classificou, se organizou um monte de coisas, um monte de informação. Tem muita informação que com essa palavra Bootstrap vocês vão achar. Bom, o segundo é que... E aí eu acho que fica uma pergunta, ou duas perguntas. A gente pode fazer ela específica para o Bootstrap, né? Mas a gente pode fazer ela maior também aqui hoje, que eu acho que é muito interessante, mas por que vocês estão fazendo isso, certo? Então, vamos ampliar um pouco, tipo, por que vocês estão empreendendo? Essa é uma pergunta que ela parece óbvia, mas a gente percebe que a maior parte dos empreendedores não fazem. E se fazem, a sua autorresposta é extremamente superficial. É extremamente... Não é que ela não é verdadeira, mas ela não é profunda. Eu escrevi dois livros sobre isso. Eu, além de empreender, há muitos anos eu tenho uma curiosidade de entender essa maluquice que é empreender, né? Maluquice sendo uma coisa positiva, mas é uma maluquice. Eu vim de uma família, classe média, de um pai executivo, de 40 anos na mesma empresa. E eu virei um filho, cara, ovelha negra, que tipo, tive tudo ali. Ninguém era rico na minha família, mas ok, classe média de bem. E que, me deu escola, me deu faculdade, me deu as coisas todas, e de repente eu resolvo empreender. E tudo isso, quando eu tinha a idade da maioria de vocês aqui, foi um negócio que eu não me perguntei por quê. Eu simplesmente, sei lá, eu era um desajustado, eu não funcionava direito num emprego. Eu tive alguns empregos antes, mas, sei lá, e eu lembro que em casa isso era um grande estresse. E ao longo desses anos todos eu fui estudando e fui vendo e observando e escrevi livro e faço artigo e faço a porra toda. E que eu vejo que muito poucos empreendedores sabem por que se enfiaram nessa maluquice. E isso é muito importante. E não precisa ser uma causa nobre, não precisa ser a coisa mais incrível do mundo, como a menina estava falando, o propósito, etc. Pode até ter, lindo, mas pode ser o autoemprego. Ok, se for o autoemprego, eu não tenho preconceito e acho que ninguém tem que ter. Mas eu acho que vocês têm que saber por que, que se enfiaram nessa. E se vocês responderam que vocês se enfiaram nessa porque é legal, porque é um hype, cara, é uma viagem pesada, é uma viagem muito difícil, muito tensa para você fazer por causa de hype. E se você já entrou por causa de hype, continua tentando descobrir quais são os outros motivos que fizeram você entrar, que eu acho que vai te ajudar muito no futuro. E vai te ajudar muito a entender como você vai tocar esse teu negócio, como é que você vai levar as próximas fases, se você souber por que, que você entrou nisso. O que, que você quer fazer com isso? O que, que você quer provar para o mundo? Qual o desajuste que você tem? São coisas que são importantes responder. E quando você está fazendo Bootstrap, que é o suprassumo do mundo difícil... O nome é lindo, Bootstrap, mas empreender na raça, sem grana, sem conhecimento, sem apoio, a maioria de vocês aqui é jovem, então significa que vocês não têm experiência, porque simplesmente não deu tempo de ter experiência, certo? Então vocês estão no pior dos mundos, sabe? De empreendedorismo. Empreender é infinitamente mais difícil do que ter um emprego, é uma competição feroz, violenta, sabe? Tipo, e é um lugar que você faz isso solitário, ninguém te apoia, ninguém te ajuda. Ok, tem um lugar como esse que é maravilhoso, mas tipo, você sai daqui na sexta e
o mundo volta a tocar o foda-se para você, certo? Então, é um negócio, é um troço difícil. As estatísticas de sucesso mostram que, puta, 80% das empresas não passam do segundo ano. Então, você tá... Eu sempre brinco com a minha mulher, se eu falar, pô, vamos pra praia, mas tem 80% de chance de a gente ter um acidente, ela vai falar, ô, porra, Bob, tipo, vamos não, vamos esse fim de semana melhor não, porque 80% de chance de ter um acidente são as estatísticas, e isso é no mundo inteiro, não é Brasil, não é privilégio do Brasil achar que nós somos menos bons. Não, empreender é uma atividade difícil em qualquer lugar do mundo. Quando vocês entram, que é a minha pergunta aqui, num negócio empreender na raça, sem estrutura, sem grana, sem apoio, sem muita experiência, etc., vocês estão no pior do pior. É um hype, né? Quem não conhecia isso aqui, testa ao longo desses dias aqui, ter conversas e fazer perguntas, que eu sou um empreendedor bootstrap, com gente palestrando, não sei o que, vocês vão ver, tipo, uau, que legal, tipo, o hype existe, mas é um dos lugares mais difíceis do mundo, profissionalmente falando, empreender bootstrap, porque é tipo, é um empreender sem porra nenhuma, e é muito difícil. A outra pergunta que eu acho que vale fazer é justamente, por que você fez essa opção, não só de empreender, mas desse jeito no pior do mundo? Eu sei que a resposta da maior parte das pessoas é porque eu não tenho outra opção. Ok. Ainda assim, é interessante você fazer essa pergunta, porque quando você se faz essa pergunta e quando você entende o que é isso e quando isso tudo foi organizado, você pode falar assim, mas será que eu sei quais são as opções? Será que eu estou buscando outras opções? Será que eu estou buscando outras opções ou eu só tenho duas opções, que é o empreender com investidor, com puta grana, com fundo, com anjo, com cacete a quatro? Essa é uma opção que eu acho que a maior parte de vocês deve ter ouvido falar, mas é difícil, é inatingível, não sei o quê. E as outras? Existem outras? E aí que, às vezes, você se perguntar e ir um pouquinho mais fundo na resposta de por que você está fazendo isso e não aceitar a única resposta que é eu não tenho outra opção, e fazer uma pergunta 2 que é, tipo, quais seriam as opções que eu tenho para fazer esse negócio um pouco menos bootstrap, um pouco menos empreender na raça? E elas existem. Elas não são fáceis, elas não são óbvias, mas elas existem. O empreendedorismo no Brasil é uma coisa que floresce de um jeito absolutamente improvável, né? Pela falta de apoio, pela falta de capital, pela falta de tudo. Teoricamente, a gente não deveria empreender nas taxas tão altas como a gente empreende, a gente como povo brasileiro. Isso provavelmente vem de... provavelmente, é difícil dizer isso, mas provavelmente isso vem da nossa cultura, do nosso histórico, de a gente sempre fez tudo na raça, certo? Desde o nosso descobrimento. Então, isso talvez nos transformou num povo de garra, de raça, de luta, de briga, que faz essa coisa na raça. Ao mesmo tempo, se a gente se pergunta essas coisas todas, a gente pode buscar novos caminhos, a gente pode buscar novas opções. Então, tem uma coisa desse empreendedorismo brasileiro que é, eu chamo de capital criativo. Tem muito mais grana ajudando o empreendedorismo brasileiro do que a meia dúzia de fundos e os 1.000 e poucos anjos que existem no Brasil. Ou 5.000 anjos que existem no Brasil. Nós somos 200 milhões de brasileiros. Se tiver 5.000 anjos no Brasil, ou 10.000 anjos, esse matchmaking ainda está muito desequilibrado, certo? Mas o que acontece no Brasil? Tem muito, muito, muito cara investindo em empresa que ele não sabe o que é investidor anjo. Que ele nem sabe se ele está fazendo um investimento ou se ele está ajudando um brother. O empreendedorismo brasileiro, quando você olha as estatísticas e quando
principalmente quando você viaja, muitos de vocês imaginam que não sejam de São Paulo, certo? Não? Sim? Gente que é fora de São Paulo, eles vêm para São Paulo, vem para um evento desses, porque sente que tem uma carência na sua região, na sua cidade, no seu estado. Mas às vezes vocês têm que voltar para lá e olhar que talvez o empreendedorismo mais inovador, tecnologia, tenha menos, mas tem um empreendedorismo forte no Brasil todo, às vezes até muito menos do que nas grandes capitais, que está rolando. E tem dinheiro. Hoje, para você montar um restaurante decente, você não faz sem algumas centenas de reais. De onde vêm esses dinheiros? Esses dinheiros vêm de um negócio que eu chamo de capital criativo, que não está estruturado em anjo, fundo, venture capital, essas coisas todas, grupo de anjos, etc., que são coisas estruturadas e que está espalhado pelo Brasil. E que passa muito por esse momento bootstrap, que é você falar assim, caramba, eu faço sem porra nenhuma, porque eu não tenho opção, ou eu vou fazer pitch aqui, vou tentar levantar dinheiro de um fundo, que eu não conheço, eu não sei a linguagem, eu não sei nada disso. Mas no meio do caminho existem outras opções. Tem muita empresa que arruma capital com seu cliente. Capital corporativo. Existe isso de uma maneira super estruturada, fundos de grandes corporações, Intel, Qualcomm, tem estruturas para isso, mas aí é mais ou menos a mesma coisa de você ter que fazer um pitch, você tem que conseguir ir lá, enfim, fica um mundo que talvez vocês não frequentem. Mas, por outro lado, tem muita empresa menor que, quando vê uma empresinha pequenininha com uma boa ideia, inovadora, financia, antecipa, paga na frente. São formatos criativos de você continuar num bootstrap, mas não tão bootstrap, sabe? Tipo, não tão heróico, que podem ser muito interessantes e que existem. Então, entender que isso existe, entender que ela é a opção que você fez por talvez falta de opção, pode te fazer pensar e procurar e olhar e pesquisar na internet, etc., se existem outras opções. O terceiro, que também vale para o empreendedorismo de uma maneira geral, não só para quem está fazendo bootstrap, mas a imensa maioria das pessoas está fazendo bootstrap, né? Empreendedorismo na raça. É um pouco de você entender, não aquela pergunta macro, por que você está fazendo isso, mas se as coisas mais concretas. Você tem grana para fazer isso? Ou você está, indo direto para o muro e o muro é o seu destino? Cara, são perguntas chatas, porque podem fazer você desistir. Mas são perguntas bem menos chatas do que você bater no muro. Bater no muro é quebrar. E quebrar é uma bosta. Tem gente que fala que quebrar foi a melhor experiência que o cara teve. Isso só acontece depois que ele deu certo, na vez seguinte. Porque a imensa maioria que quebra não volta. Certo? É isso, cara. Então, e é legal, é romântico, é bonito o cara que vem aqui. Eu mesmo já falei que, porra, eu aprendi muito nas vezes que eu bati nos muros. Mas eu nunca vou falar que isso foi legal. Isso eu nunca vou falar que isso não deixou resquícios, para mim, bastante pesados. Tá? De problemas financeiros, de já passei por coisas, de ter que devolver o carro que eu não paguei a prestação. São coisas que, você aprende muito. Cara, você aprende muito, mas isso é papo de quem deu certo depois. Porque uma boa parcela dessas pessoas se destroem nesse processo. E elas não vão fazer palestra porque elas não deram certo depois. E aí você nem sabe quem elas são, porque elas não estão convidadas para subir no palco. É foda, é real isso aí, sabe? Então, eu tenho adotado um negócio que... E que, cara, eu não vim desanimar ninguém que já é empreendedor
muito menos quem quer empreender. Eu tenho uma coisa que eu tenho feito nos últimos anos, é que, tipo, eu acho que se eu dou a real, eu posso até dar um pequeno desânimo hoje, mas amanhã vocês acordam muito melhores. Se eu venho aqui e falo, meu, vamos aí, faço, sabe, empreendedorismo de palco, empolgo vocês e o caralho, não sei o que, não sei o que, eu acho que vocês se divertem hoje e amanhã vocês acordam muito pior. É o inverso. Vocês vão olhar e falar, porra, mas aquele cara é empolgadão, mas... E aí, o que, que ele me provocou a pensar de verdade, sabe? Ele me animou? Eu acho que vocês já estão animados. Se vocês são empreendedores, estão aqui às 11h30 da noite, algum ânimo vocês têm, certo? Então, uma boa parte de vocês já está empreendendo, então já pulou para a fase do ânimo. Então, eu não preciso animar mais. É óbvio que, cara, eu sou um testemunho vivo que eu amo essa porra, eu amo esse negócio. Eu acho que é um mundo de construir páginas em branco que é muito do caralho, é muito foda. Mas eu acho que não é responsável subir aqui e dizer que vamos aí, que basta querer que você vai conseguir. Cara, não basta querer, porra. É foda, é difícil. Então, se você pergunta se você tem grana, se você tem estrutura emocional, e se você tem tempo para isso, né? Tempo não é tempo no dia, mas se você tem uns anos de vida para fazer isso, tem uma frase que eu adoro, que é tipo, geralmente o sucesso imediato acontece em 10 anos. Assim, caraca, 10 anos. Você começa com 25 e termina com 35, esse sucesso imediato. E a maior parte dessas pessoas não tem esse sucesso imediato. E mesmo quando tem, fala assim, cara, 10 anos de ralação para ter algum tipo de sucesso? É que aí o cara olha e fala, porra, você começou. Puta, faz pouco tempo que você começou. Tá bombando, comprou carrão, tá de casa nova. Pô, que legal. E você ralou 10 anos, quando não muito mais, né? Então, é legal você fazer essas perguntas. Tem uma expressão que eu adoro, que os americanos gostam de usar muito, que são um povo muito pragmático, né? Que eles dizem que o primeiro prejuízo de um negócio que está indo mal é sempre o menor. Quanto mais você empurra um negócio que está indo mal, cara, tipo, ou você reverte e vira, ou então para. Essas perguntas, elas têm mais ou menos o mesmo efeito. A angústia de perguntar hoje para vocês mesmos e encontrar umas respostas meio tipo, cara, na real eu não devia estar fazendo isso, na real eu não tenho grana, na real eu não tenho esse tempo, na real eu tenho que sustentar meu pai, na real, cara, é tudo muito louco, é muito angustiante hoje. Mas se você entrar num buraco, daqui a 3 anos, essa angústia é muito pior. Ela chama Serasa, ela chama... Tem uns nomes mais feios nessa porra. É verdade. Então é uma angústia que é mais barata hoje, no começo. E essa coisa que é interessante, que é empreendedor, a gente que age, gente que vai para ação, certo? Perguntas ruins, desconfortáveis, que geram respostas desconfortáveis de vocês mesmos, muitas vezes em empreendedores geram excelentes ações. Isso que é legal. Então você fala assim, cara, você está me sugerindo que eu pergunte para mim mesmo se eu tenho grana, se eu tenho estrutura emocional, se eu tenho tempo para fazer tudo isso. Se você responder não, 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 mas você quer fudidamente continuar empreendendo, é muito provável que o teu cérebro te diga, cara, algumas dessas coisas eu preciso mexer. Puta, se eu não consigo mexer na grana, porque não tenho, beleza. No mínimo eu preciso mexer na minha capacidade emocional e no tempo que eu estou disposto a dedicar a essa porra, sabe? É muito provável que o cérebro te comande coisas tipo, cara, se a resposta é não, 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 meu, mexe alguma dessas coisas para ter um não, sim, não. Não, não, sim. Ou sim, sim, não. Cara, que aí pelo menos você equilibra um pouco melhor isso aí. E aí a provocação é que, tipo, ter as respostas ruins, e eu tô falando de uma coisa de vocês mesmos, né? Tem uma técnica que eu adoro que é vai no espelho e fala. Cara, que porra eu tô fazendo aqui? Olhando, olho no olho. E você vai ver que o olho no olho, teu mesmo, com o cérebro, ele não mente tão bem pra você mesmo, olho no olho, entendeu? A gente mente bem pra gente mesmo, mas quando a gente põe o olho no olho, a gente, tipo, caraca, que porra é essa? O que eu tô fazendo?
E, de novo, só para eu falar mais uma vez, vou falar mais algumas vezes, eu não estou desincentivando a porra toda, de jeito nenhum. Eu acho que quanto mais consciente, mais as pessoas se preparam, maior são as chances delas darem certo. Essa é a minha lógica aqui, certo? Se você sair daqui andando e falar, caralho, o cara me deixou deprimido, meu, você não entendeu a porra. É o contrário. Eu quero deixar você com alguma dose de preocupação que gere ação para você ficar mais tranquilo do que você está fazendo. Porque a trajetória não é fácil. Então esse é meu objetivo. O próximo é que, pô, se você está fazendo isso e você está fazendo isso por perguntas, vou dar uma acelerada aqui, a gente faz perguntas. Se você está fazendo isso por uma opção de vida, porra, tem um bom plano. Independente se ele chama business plan, plano de negócio, foda-se. Tenha um plano, entenda por que você está fazendo isso, o que você quer tirar disso, sabe? Não vai só indo. Tá? Ele não é só financeiro. Ele também tem objetivos, metas, o que você quer chegar, onde você quer chegar, conquistas. E depois toca isso para o financeiro para tentar entender o que é isso, certo? O que é esse plano? E uma ótima pergunta que também vale, mesmo que vocês não saibam o que é o Bootstrap, cara, se eu entrei nessa viagem, e eventualmente várias dessas perguntas vocês não fizeram, mas vocês já estão na viagem, beleza, ok, estão na viagem. Se essa fase de fazer troço na raiz der muito certo, ela serve para quê? O que acontece depois, certo? Então tem muito negócio que você faz essa fase bootstrap, essa fase raiz, que ele não fica de pé de jeito nenhum sem dinheiro. Cara, tipo, então tem pessoas que estão empreendendo coisas que no jeito raiz ele fica, o improviso funciona, se der certo precisa capital. Cara, daí cara, você precisa pensar do que você está fazendo, sabe? Porque senão fica uma viagem muito louca, porque dar certo significa dar errado. Qualquer coisa que exige capital, fabricação, qualquer coisa desse tipo, dar certo é dar errado. Qualquer coisa que precisa capital de giro intenso, dar certo é dar errado se você não tem essa grana. Quantas vezes vocês viram aquele restaurante que abre perto da casa de vocês e dura 3 meses? Cara, o que o cara fez? Um sonho, um projeto, vendeu o carro, botou tudo que ele tinha ali, pediu dinheiro para a avó, para o pai, e ele não tinha capital de giro. Aí começou a vir gente, tinha que comprar mais comida, acabou o dinheiro, não tinha comida. Cara, tipo, então o que adiantou ele fazer toda a porra na raça se ele não entendeu que se der certo, cara, necessariamente ele precisa de algum dinheiro de capital de giro. Então, ou ele guarda esse dinheiro do começo, ou ele vai buscar esse dinheiro antes de dar certo. Porque senão é o pior dos mundos, cara. Você testa uma ideia, você faz um negócio bootstrap, bonitinho, pequenininho, no improviso, dá certo e você morre. Porque se der tudo errado, ninguém comprar, não tiver nenhum cliente, ok, morreu. Agora, se tiver cliente e você, cara, eu preciso fazer um pedido de peças e o lote mínimo é 100 mil reais, 200 mil reais, 500 mil reais. Cara, dar certo é morrer. E aí, se você souber isso antes, de novo, não é para você não fazer. É para você ter um plano. Fala, cara, enquanto eu estou testando isso, enquanto eu estou fazendo bootstrap, eu tenho que achar parceiros, sócios, financiadores, BNDES, qualquer porra, para que, tipo, o dia que eu abro o meu negócio, o capital de giro exista. Porque senão você está fazendo toda uma viagem que ela já está fadada a dar errado. Tem coisas que são mais simples, tem coisas que não precisam capital. Cara, 5 minutos, cada vez menos. Mas a maioria delas, algum capital precisa. E depois que vocês fizeram o bootstrap e deu certo, puta, você pode chegar naquela situação que é, deu certo, e o que eu faço agora? Vamos fazer uma meia dúzia de perguntas? Para acabar? Passou mais rápido do que eu pensava. Vai lá. Cadê o microfone? Vamos aqui mesmo.
Opa, Bob, primeiramente, parabéns pela palestra. Assim, deu para refrescar muito a mente em relação ao tema. E em relação ao item 3 que você comentou, entre valor, o tempo, né, que você precisa ter, eu queria juntar essas duas coisas e perguntar para você: até onde o empreendedor deve ir no bootstrap? Ele tem que ir 100%, até que ponto ele realmente, olha, eu tenho que já botar uma meta, como é que eu faço para mensurar esse bootstrap? Cara, essa resposta é uma das coisas mais difíceis que tem de responder, porque às vezes falta aquele pouquinho a mais e tudo vira, né? Então, eu acho que a resposta que eu mais gosto é: você tem que ter uma capacidade de discernir o que é persistência do que é burrice. Ah, e o empreendedor, como ele é um apaixonado pelo negócio, muitas vezes ele já está num nível de totalmente burrice. É pura paixão, não é mais persistência, certo? Então, acho que para responder esse negócio, até quando, não existe um dia, um momento, um valor, não existe isso na minha visão. Mas existe um cuidado de você, cara, você ficar se perguntando: eu estou persistindo ou estou sendo insistente e burro? Tá. E se você conseguir mudar essa resposta, cara, eu estou sendo insistente e burro, aí você já fala: puta, passei do limite. Eu tenho que parar e mudar. E óbvio que tem uma ligação muito mais profunda do que as pessoas gostam com a vida física do empreendedor. A grana, o tempo, a energia, o emocional, o sacrifício na família, que também é uma pergunta muito que tem que ser feita, certo? Eu adoro um negócio que circula por aí, é que nenhum CNPJ vale um AVC. Certo? O empreendedor morto não empreende porra nenhuma. O empreendedor que não tem mais saúde, que vai parar no hospital, não empreende porra nenhuma, certo? Então também tem uma coisa do pessoal. O empreendedor que não paga mais a escola do filho, que não paga não sei o quê, que não tem mais carro, que não tem mais ônibus, que não... Meu, não... Cara, você já passou do limite da persistência para burrice, certo? Então, tem uma ligação da empresa e do próprio pessoa, do empreendedor, pessoa física. Quem mais? Boa noite. Eu queria saber se... Hoje fala muito em smart money, né? Você fazer a captação. É inteligente a gente fazer a captação do smart money só pelo smart? Ou é mais inteligente pagar uma mentoria? Porque às vezes o cara não precisa do dinheiro, mas ele precisa do networking, ele precisa do... Se você não precisa de dinheiro, não pega dinheiro. Não deixa o cara comprar um pedaço da tua empresa porque ele é smart. Porque normalmente ele é muito menos smart do que ele diz que ele é. Tá? Isso não tem a ver com a pessoa. Isso tem a ver que um cara de fora, qualquer cara, por melhor que ele seja, tem muita dificuldade de entender profundamente o teu negócio. Então, pode ser um cara smart de conhecimento, de teoria, de técnica e etc? Pode. Pode ser um cara que tem uma ótima empatia com você? Pode. Mas, em geral, são mais pitadas de coisas do que mudanças radicais no teu negócio. Então, se isso for custar dinheiro, equity, não pega. Valeu. Obrigado. Boa noite, Bob. Sou Marcos, sou de Teresina, Piauí, tenho uma startup. A gente está aí na raça também. Partimos do zero, hoje temos faturamento. E eu participei aqui do startup Sebrae Like a Boss. E eu queria saber até que ponto é interessante você mostrar no seu pitch, por exemplo, que você está em modo bootstrap, né? Aos olhos da bancada, dos investidores. Até que ponto é interessante mostrar que você está lá na raça? Enquanto, eu digo isso porque lá eu mostrei meu faturamento, que eu estava nesse modelo, enquanto que várias outras startups que estavam concorrendo lá já estavam em rodadas de investimento, com faturamentos absurdos lá, estava alto nível. Até que ponto isso é interessante falar, mostrar a cara mesmo, jogar real? Cara, eu acho que jogar real é sempre bom. Tá? Esse negócio do bootstrap é uma coisa que é um pouco que eu falei no início, como até talvez alguns de vocês não sabiam o que era. Eu acho que é bom você falar, porque é a real, certo? Qualquer coisa que for acontecer para frente,
se alguém se interessar e etc. E se você der uma coisa que não é real, ele vai descobrir e isso vai dar para trás, certo? Então é uma sensação de que você vai fazer uma conversa aqui, que vai ser boa, que vai marcar uma reunião. Aí o cara vai fazer meia dúzia de perguntas e falar, puta, cara, não era nada disso, certo? Então você só perdeu tempo. Então, a máscara cai, né? É. E eu acho que um pouco das minhas provocações aqui é se você falar, puta, eu tô num bootstrap, eu tenho um plano, eu sei o que eu vou tirar disso, eu sei de onde eu vim, eu sei para onde eu quero vir, o cara vai falar, porra, estruturado esse troço, hein? Ele não vai achar que você não tem acesso ao investidor, ele vai falar, porra, o cara sabe o que ele está fazendo, ele sabe qual é esse período, ele sabe o que ele quer tirar. E uma das coisas que é interessante você tirar de um período bootstrap é falar, cara, esse período tem aprendizados que eu tiro além de simplesmente eu fazer o troço na raça, certo? Que é um pouco da minha provocação. Entenda por que você está fazendo isso. Porque aí na hora do pitch, o cara vai dizer, eu estou em bootstrap e eu estou aprendendo essas coisas, essas eu já sei, faltam essas três, e em X tempo eu estou pronto. É interessante até o bootstrap porque te força a ser criativo. Você tem pouca munição e cada tiro precisa ser certeiro. Então você precisa saber bem para onde você está direcionando a tua munição, né? Então, te força muita coisa. Tem uma coisa que aqui, nessa plateia, vai parecer absolutamente bizarra, porque nenhum de vocês levantou capital, mas eu vou falar assim mesmo, porque eu acho que vocês vão entender, que é, tipo, muito capital atrapalha. Para vocês, isso é tipo, puta cara metido do caralho, que o cara tá falando que grana atrapalha, nós estamos precisando de grana, né? Acho que vocês estão me entendendo o que eu estou querendo dizer, certo? Tipo, tem uma dose de grana que é perfeita, que é tira vocês do bootstrap e dá um pouco de fôlego. Às vezes demais, a maioria, não dos unicórnios, das coisas que deram certo, mas a maioria dos troços que morreram é porque receberam injeções exageradas de grana e pressão para gastar essa grana muito rápido e aí ferra todo o business. Isso aqui e fora daqui. Não é privilégio de brasileiro. É crescer rápido sem estar preparado, né? Então o cara fica perdido ali com grana demais, né? Pois é. E tem coisas que às vezes precisam um certo tempo. Tem coisas de mercado que precisam uma certa maturidade. Certo? Tem coisas que às vezes exigem um certo amadurecimento. E às vezes o dinheiro demais atrapalha. Tem uma dose que é uma boa dose. E o bootstrap, quando ele é feito com uma certa consciência e você fez um plano e você sabe o que vem depois, então você está planejando o que vem depois, se a tua empresa vai precisar de capital, vou terminar. Se a tua empresa vai precisar de capital, você já está se planejando, você não sei o quê, mas você usa até o próprio bootstrap como um case para isso, ele te dá enormes aprendizados de como fazer as coisas na raça. E quando você faz com dinheiro, você aprende muito mais. Porque você já aprendeu, você usa melhor, desculpa. Muita empresa que tem acesso muito cedo a capital, que já sai com um monte de anjos, etc, etc, muitas vezes se ferra porque tinha muito capital e não aprendeu a fazer as coisas na raça. Certo? Um exemplo típico é tipo marketing, comunicação. Cara, é excelente que uma empresa não tenha dinheiro nenhum para marketing e comunicação, porque senão ela está comprando cliente de um jeito artificial. E não virou nada. Certo? Tem muita empresa. Então, é isso. O moço quer que eu acabe, certo? É isso. Então, valeu, gente. Obrigado. Cara, eu não botei meu e-mail. Ah, tá aqui, ó. bob@thenext.company. Eu respondo todo mundo com sempre algum prazinho de 24 horas, mas eu respondo todo mundo. Se vocês quiserem mais dúvidas, me mandem lá. A gente conversa. Valeu. Obrigado. Boa, Campos.